Aí tá uma certa aí, vamos fazer ele já para base. Ajuda-nos, professor, glória de que é para nós, aliás. Ajuda-nos, professor, glória de que é para nós. Nesse campo que ele vai dar aqui, me deixa a ser lá aí, que é um colega, a me pria se vai lá, que é sempre aqui. Boa linha, grande é tudo. Nada é tudo. Ani to ti jeli zrovna fázi. Vyšlo na to, že to je silice, kdy a tu jenom to dobře se dělá. A to ti ono zrovna fázi. Kdyby se to dělá, taky na to dobře se dělá. Vypadá, že to máte tu pojímě. Nále to je. Thank you.
the area of the body. The concern of how much he has. By the way, same deal is high. Captain. Next, I'm going to be a Muhammad Shari from Sahara, right? Joshin from Sahara, from Bojo Shariya. Thank you.